Fala aí, proprietário de Mercedes-Benz, você que tem sua CLA 250, CLA 45, veículo apresentando aí um tranco ao frear, ou também quando você arranca mais forte, a característica parece que tem alguma coisa batendo debaixo do carro. Esse barulho pode estar vindo do diferencial traseiro, que é um defeito crônico aí nessas carrocerias. Aqui na Benscar a gente consegue fazer o reparo desse sistema de transmissão, né? A gente desmonta ali o diferencial traseiro para poder avaliar o sistema multidisco que tem ali. Esse carro trabalha com um sistema de embreagem dentro de diferencial traseiro. Então vem para cá, vem para Benscar que a gente vai te dar a solução.